Alô, som. Autoridades presentes, nobres vereadores, homenageados, senhoras e senhores, boa noite. A Câmara Municipal de Dobrada está reunida nesta data para a realização da primeira sessão de entrega de títulos honoríficos do ano de 2022, em 2 de dezembro de 2022. Iniciamos esta sessão solene para a entrega dos títulos de honra ao mérito e cidadão dobradense, convidando os senhores vereadores para ocuparem os seus lugares. Convido o senhor presidente da Câmara, vereador Messias Inácio Bezerra. Convido a primeira secretária, Marta Inês Cedrão da Silva. Segundo secretário, Givan dos Santos Pereira. Vereador Claudeci de Assis Pereira. Vereador Dilermano Lira da Silva. Vereador Leandro Luiz de Souza. Vereador Márcio Gomes da Silva. Vereador Nilson Eleutério da Silva. E a vereadora Silvia Rossi. Convido o senhor prefeito municipal Antônio Carlos de Matos Santos para tomar assento à mesa nesta sessão solene. Convido a senhora primeira-dama Renata de Matos Santos para também compor à mesa.
Convido o senhor vice-prefeito municipal Emerson Tadeu da Silva para compor a mesa. Gostaríamos de agradecer a presença das autoridades presentes, Paulo Cedran, dirigente de ensino, e Maria de Lourdes Zambelli Duda, presidente da AVCC de Dobrada. E também a ex-vereadora e presidente da Câmara, Luzia Helena Anacleto Gorni. Entre as inúmeras atividades legislativas a esta casa atribuída por lei, destacamos nesta noite esta sessão solene que, por obra desses legisladores, e vasculhando entre passado e presente, conseguiram enxergar personalidades que se destacaram e que estão intimamente vinculados ao bem comum semeado entre nossa comunidade. É com este sentimento de gratidão e reconhecimento a estas personalidades que tanto têm contribuído com o progresso de nosso município que hoje estamos reunidos neste evento, prestando-lhes uma singela homenagem, porém de grande reconhecimento. Passo a palavra para o senhor presidente da Câmara Municipal. Pode sentar. Senhores vereadores, homenageados, autoridades, público presente, boa noite. Como presidente dessa Casa de Leis, tenho nessa noite a gratidão, a grata satisfação de conduzir mais essa tarefa legislativa e de tomar o público e solene cidadania de nossos, agora os irmãos, os quais convido para tomar assento à frente. O senhor Edenildo dos Santos Siqueira é indicado pelo vereador Messias Inácio Bezerra. Convido o senhor Luiz Roberto de Lima, indicado pelo vereador Nilson Leotero da Silva. Convido o senhor Cristiano Pedro Pereira, indicado pelo vereador Givan dos Santos Pereira. Convido o senhor Marco Sanches, indicado pela vereadora Silvia Rossi. Convido o senhor Pedro Dondo, indicado pela vereadora Marta Inês Cedran da Silva.
Convido a senhora Joselane Felipe Gudandi, indicado pelo vereador Márcio Gomes da Silva. Representando o senhor Douglas Pereira. Convido a senhora Elane Cristina Brum, indicado pelo vereador Dilemano Lira da Silva. Convido o senhor Gustavo José de Príncipe, indicado pelo vereador Claudeci de Assis Pereira. Convido a senhora Maria Rosalina Possani Brum, indicada pelo vereador Leandro Luiz de Souza. E para abrilhantar mais essa feliz e merecida realização, faço em nome dos senhores vereadores e homenageados minhas saudações a todo o público presente e convido-os a ficarem de pé para a execução do hino nacional brasileiro e o hino municipal de Dobrada. Que o grande louro desta flor,
justiça clara forte, verás que o brilho meu não pode mudar. Nem tem ninguém de amor à própria morte. E os estudantes de dobrada vem neste dia com alegria nossa cidade homenagear. Abençoado foi Santiago e seus Maria, dos cocais, pelas quebradas de seus caminhos, assim dobrada ela ficou. Todos unidos pra ajudar nossa cidade progredir, trabalhando e estudando um futuro melhor a viver. Salve, salve, dobrada, salve, cidade tão feliz. Nesse dia desejamos felicidade e venturas mil. Salve, salve, dobrada, salve, cidade tão feliz. Nesse dia desejamos felicidade, venturas mil. Convido o senhor Edenildo Santos Siqueira a ficar de pé para a leitura do respectivo histórico. Edenildo Santos Siqueira, 45 anos de idade, é casado e tem dois filhos, um filho com 16 anos e outro filho com 9 anos. Edenildo é técnico agrícola na empresa Cambuí Agrícola e trabalha na mesma empresa desde 6 de março de 1992 até hoje. Foi nessa empresa que construiu sua família e começou a trabalhar como auxiliar agrícola e depois de tratorista, bem como de líder de mão de obra e atualmente é encarregado agrícola, totalizando quase 31 anos de empresa e reside em Matão desde 1989. Edenildo é muito grato a Deus, gratidão sempre. É com muito orgulho que esta Casa de Leis lhe concede esse título de cidadão dobradense por sua história de vida e sua trajetória em nosso município. Convido o senhor Edenildo dos Santos Siqueira para receber de minhas mãos o título de cidadão dobradense. Convido o senhor Luiz Roberto de Lima a ficar de pé para a leitura do respectivo histórico.
Luiz Roberto Lima, nascido no dia 14 de agosto de 1959, natural da cidade de Promissão, São Paulo. Hoje, com 63 anos de idade, filho de Maria José do Prado Lima e Sebastião Lima. Foi criado na cidade de Matão, não teve muita infância. Com 14 anos de idade, começou a trabalhar colhendo café e aos 18 anos de idade, teve seu primeiro registro na carteira. Casado com Maria Zélia Ferreira de Lima, tem 3 filhas, todas casadas. Trabalhou em várias empresas como Baldã, Citrosulco, Prefeitura Municipal de Matão, como motorista de gabinete e várias outras empresas, viajando o Brasil inteiro. Em 1998, saiu da cidade de Matão e veio morar em Dobrada, onde trabalhou mais 5 anos na usina Bonfim de motorista. Foram 35 anos de motorista, uma vida muito sofrida, quase não ficando junto com a família. Passou por muitas lutas, mas sempre confiando em Deus, procurando fazer o bem e nunca desistiu dos próprios sonhos. Fazem 24 anos que mora em Dobrada e hoje, junto com sua esposa, são proprietários do restaurante e marmitaria da Zélia, contando com 5 funcionários. Luiz Roberto foi funcionário e hoje, juntamente com sua esposa, geram empregos e agradecem a Deus por tudo. É com muito orgulho que esta Casa de Leis lhe concede esse título de cidadão dobradense por sua história de vida e sua trajetória em nosso município. Convido o vereador Nilce Leotero da Silva para fazer a entrega do título de cidadão dobradense ao senhor Luiz Roberto de Lima. Convido o senhor Cristiano Pedro Pereira a ficar de pé para a leitura do respectivo histórico. Cristiano Pedro Pereira nasceu em 1979 no interior de Pernambuco, filho de comerciantes locais, o senhor Pedro Aplígio Pereira e dona Josefa Antônia dos Santos. Cristiano é o segundo filho do casal, tendo 5 irmãos, sendo Cristina Josefa Pereira, Genivaldo Santos Pereira, Gilton Pedro Pereira, Vilma dos Santos Pereira e Givã dos Santos Pereira. Desde a infância, Cristiano foi diagnosticado com paralisia infantil, o que nunca o impediu de lutar. Tendo, aos 8 anos de idade, vencido a doença, após permanecer 4 anos de sua vida em uma cama. Estudou na APAE, a Associação de Pais e Amigos das Experiências de Matão. Começou a trabalhar desde cedo em seu primeiro emprego, no supermercado Salata, abrindo assim várias portas de emprego. Daí então, não parou mais de trabalhar. No supermercado Palomax, foi funcionário destaque no ano de 2003, trabalhando como empacotador de 2004 a 2006. Depois, trabalhou na Prefeitura Municipal de Santa Ernestina por 5 anos como funcionário público. Depois, passou a trabalhar na Cambuí como auxiliar de viveiro de mudas por 4 anos. E há 4 anos, é funcionário da empresa Predileta Alimentos.
Como atleta, sempre foi um amante dos esportes, membro da Federação de Karatê de Rio Preto, do estado de São Paulo, tendo permanecido por mais de 18 anos, integrando o quadro de filiados da instituição, sendo um deles faixa amarela, vermelha, participou de várias corridas do estado de São Paulo. Se tivesse mais oportunidades, teria chegado muito mais longe com seu esforço e força de vontade. É com muito orgulho que esta Casa de Leis lhe concede esse título de cidadão dobradense por sua história de vida e sua trajetória em nosso município. Convido o vereador Givan dos Santos Pereira para fazer a entrega do título de cidadão dobradense ao senhor Cristiano Pedro Pereira. Convido o senhor Marco Chances a ficar de pé para a leitura do respectivo histórico. Marco Sanches, nascido na cidade de Jaboticabal, no dia 4 de novembro de 1975, hoje com 47 anos de idade, filho de José Francisco Sanches e Maria José Rossi Sanches. Pai de 5 filhos, sendo eles Jefferson da Silva Sanches, Carlos Eduardo Sanches, João Marcos Sanches, Giovana Sanches e Marcos Vinícius Sanches. Sempre trabalhou e morou na cidade de Dobrada. Seu primeiro emprego foi aos 13 anos de idade na antiga usina Chimbó. Quando completou 21 anos de idade, iniciou seu trabalho como líder de equipe, empreiteiro. E com esse novo emprego, pôde oferecer oportunidades de emprego às pessoas na lavoura, contando com 8 equipes de aproximadamente 48 pessoas por turmas até o ano de 2019. Hoje, tem 6 equipes, dando oportunidades de trabalho e realizações. Marcos está sempre procurando parcerias e trabalho com empresas nas proximidades, buscando o melhor para os trabalhadores, podendo eles terem uma vida digna de trabalho e, assim, alcançar seus objetivos. É com muito orgulho que esta Casa de Leis lhe concede esse título de honra ao mérito por sua história de vida e sua trajetória em nosso município. Convido a vereadora Silvia Rossi para fazer a entrega de título de honra ao mérito ao senhor Marco Chances. Convido o senhor Pedro Donda a ficar de pé para a leitura do respectivo histórico. Pedro Donda, funcionário público aposentado pela Secretaria da Educação do Estado de São Paulo. Casado com Dona Zulmira, pai de 3 filhos, avô de 3 netos. Cidadão honrado, muito conhecido e querido na nossa cidade, pela cordialidade, irreverência e por ser um divertido e criativo contador de causos e piadas. Nasceu em 10 de junho de 1934 na cidade de Descalvado, São Paulo.
sendo um dos sete filhos de Maria Felício Donda, descendente de imigrantes italianos, e de Hermenegildo Donda, imigrante austríaco, que com 9 anos veio com parte da família para o Brasil em busca de refúgio da guerra. Antes de fixar residência em Dobrada, Pedro viveu em outras localidades. Seu pai, sempre movido pela busca e oferta de trabalho, como colono na produção de café, o trouxe para esta região com 5 anos, vivendo em Santa Adélia até os 9 anos, quando sua família foi para a região de Matão morar e trabalhar na Companhia Agrícola dos Ingleses. Com 12 anos, mudou-se para a Fazenda Cristiano Silva, até hoje conhecida como Fazenda Everest, onde, além de trabalhar na roça com seu pai e irmãos, começou aos 16 anos a estudar música com o maestro Flamínio Mazzoni, em Dobrada, para onde ia a pé pelo menos 2 vezes por semana. Sua jornada de trabalho com o café continuou no sítio do senhor Avelino Cap, onde morou dos 18 aos 20 anos, aos 21 anos, época que, além de fazer parte da corporação musical Giacomo Puccini, revezando entre os naipes de metais e percussão, onde tocou baixo tuba, trombone, caixa, prato e etc. Também deu início a um outro hobby, jogador de futebol na equipe da cidade, o Sport Clube Dobradense. Com 21 anos completos, saiu da zona rural, passando a residir na área urbana de Dobrada, ainda distrito de Matão, e começou um longo período de 13 anos de trabalho na fábrica de sapatões do senhor Felício Morano, a indústria e comércio de calçados Dobrada Limitada. Aos 25 anos, casou-se com Zulmira e, aos 32, se efetivou como funcionário da Escola Estadual de Primeiro Grau Benedito Raposo, se removendo posteriormente para a Escola Estadual Vereador Antônio Comer, onde dedicou 33 anos de bons serviços para a escola, para os alunos e para toda a comunidade dobradense. Pois, além das funções de inspetor de alunos, servente e zelador da escola, durante este período formou 3 fanfarras com os alunos da escola que representou Dobrada por anos, fazendo apresentações por toda a região. Gostava tanto de música e da fanfarra que, mesmo depois de aposentado, já próximo dos 70 anos, foi procurado pelos gestores do projeto municipal Sonhos e formou a última fanfarra, que teve até a presente data na cidade, em parceria com a Prefeitura Municipal e com a Escola Estadual Vereador Antônio Comer. Mas não foi só a música que ele incentivou, foi dele a ideia e a iniciativa de fazer um campeonato de futsal no período de férias, que fosse acessível não só aos alunos da escola, mas também a todos os moradores de Dobrada. E fez tanto sucesso que continua até os dias de hoje, intitulado popularmente de Janeirão. Enfim, são muitos feitos, muita história e histórias para contar do querido Pedro Donda. Mas quem quiser saber mais, é só se sentar com ele para tirar um dedo de prosa e garantir bons e divertidos momentos de descontração. É com muito orgulho que esta Casa de Leis lhe concede esse título de cidadão dobradense por sua história de vida e sua trajetória em nosso município. Convido
a vereadora Marta Inês Cedran da Silva para fazer a entrega do título de cidadão dobradense ao senhor Pedro Donda. Convido a senhora Josilene Felipe Gurdandi para representando o senhor Douglas Pereira a ficar de pé para a leitura do respectivo histórico. Douglas Seren Pereira é empresário da CEL da Eventos RH, bacharel em Direito, atua na área de Recursos Humanos desde 1994. É especialista em recrutamento e seleção de trabalho temporário da Lei 6.019 de 1974. Assessora importantes empresas nacionais e multinacionais em projetos de recrutamento, seleção de pessoal em grande escala, em todo o território nacional, especialmente no interior do estado de São Paulo. Douglas é diretor regional de Ribeirão Preto, São Paulo, da Acertem, Associação Brasileira do Trabalho Temporário, e membro da GERAI, Grupo de Estudos de RH da Agroindústria. É com muito orgulho que esta Casa de Leis lhe concede esse título de cidadão dobradense por sua história de vida e sua trajetória em nosso município. Convido o vereador Márcio Gomes da Silva para fazer a entrega de título de cidadão dobradense à senhora Josilane Felipe Gundandi, representando o senhor Douglas Pereira. Convido a senhora Elane Cristina Brumi a ficar de pé para a leitura do respectivo histórico. Nesse momento, agradecemos a presença do ex-vereador Luiz Carlos Pereira. Elane Cristina Blumer nasceu em 21 de fevereiro de 1979, na cidade de Rio das Pedras, São Paulo. Filha do casal Maria Rosalina Porçani Blumer e Américo Blumer. Elaine veio morar em Dobrada com 5 anos de idade, onde reside até hoje. Casou-se com Devaldo Rossini e dessa união nasceram 2 filhos, sendo Giovana e Henrique. Elaine trabalhou durante 7 anos na Conserto Básico Confecções como costureira e desde 2 de fevereiro de 2015 trabalha na Prefeitura Municipal de Dobrada
como serviços gerais no setor da educação. É com muito orgulho que esta Casa de Leis lhe concede esse título de cidadã dobradense por sua história de vida e sua trajetória em nosso município. Convido o vereador Dilemano Lira da Silva para fazer a entrega do título de cidadão dobradense à senhora Elane Cristina Blume. Convido o senhor Gustavo José de Prince a ficar de pé para a leitura do respectivo histórico. Gustavo José de Prince. Origem: brasileiro, natural de Araraquara, tendo residido toda a sua vida na cidade de Dobrada, ambas situadas no interior de São Paulo, junto a mais três irmãos, todos filhos de José Augusto de Prince e Isilda Aparecida de Andrade de Prince. Costumes. Atualmente, com 35 anos de idade, é uma pessoa de hábitos tranquilos e tradicionais, sempre guardando os bons costumes e tradições de sua comunidade. Gosta sempre de se comunicar com as pessoas mais velhas e, assim, aprender sobre a vida em seu caminho finito de virtudes, adversidades e dificuldades. É cristão religioso e participativo nos mais típicos e diferentes eventos festivos e comemorativos de nossa cidade. Procura sempre cultivar a bondade, honestidade e principalmente a solidariedade. Dessa forma, contribuindo com a constante evolução de nosso município, município esse que, quando citado, sempre será lembrado com muito orgulho e respeito dobrado. Constituição da família. No decorrer de sua vida, teve a sorte de ser abençoado por diversas vezes, mas gostaria de citar duas em especial. Há 9 anos atrás, teve a alegria de receber a primeira, a qual deu o nome de Augusto de Prince, seu primeiro filho. Em seguida, veio a segunda, Ana Lívia de Prince, atualmente com 4 anos de idade, e muita energia para alegrar suas vidas. Essas bênçãos só foram possíveis através da união com uma pessoa especial e participativa na sua história, Natália Cedran Zambelli de Prince, sua esposa, que junto à base familiar, constituída por seus pais, mães, tios, irmãos, avós e amigos, formaram os pilares que, por vezes, o sustentam e guiam sempre no melhor caminho. Formação acadêmica. Em seus primeiros contatos com a base de conhecimentos, iniciou seus estudos integralmente nas escolas municipais e estaduais da nossa cidade. Ao término do mesmo, e ainda muito curioso, foi em busca de uma faculdade para realizar seu sonho de ter nível superior. Dessa forma, ingressou na Universidade de Araraquara, no ano de 2005, onde cursou Engenharia Mecatrônica. Foi um período de grande aprendizagem em que teve contato direto com toda a parte científica e tecnóloga da mecânica, elétrica e eletrônica, antes muito distintas e que, por vezes, seriam essenciais ao longo de sua carreira curricular. Logo adiante,
pensando no meio ambiente e no aumento da demanda por energias renováveis, que visam a substituição das formas de energias poluentes, sendo muito interessante em sua visão e, a partir disso, ingressou nessa área. Nesse contexto, abraçou esse novo projeto, que foi o curso de Engenharia de Bioenergias, sendo uma jornada de mais 5 anos e até a sua conclusão em 2013. Vida profissional. Com a conclusão dos cursos de engenharia e com uma base de conhecimento mais ampla nesse contexto, ao se tratar de novas tecnologias, participou de projetos público-privados em parceria com universidades públicas de nossa região, realizando experimentos na geração do biogás proveniente do resíduo da cana-de-açúcar, conhecido como vinhaça. No desempenho dessas atividades, começou a ganhar espaço e integrar projetos de fabricação, manutenção e reparação de caldeiras, turbinas e outros equipamentos no setor agroindustrial, que, por sua vez, geram e fazem parte da energia verde ou bioenergia. Esses projetos ocorreram nas empresas privadas do setor energético, como usinas de cana-de-açúcar, fábricas de suco, entre outras. Com o contato contínuo com o projeto de equipamentos e com a manutenção dos mesmos, se especializou no setor metal-mecânico e começou a estender no ramo de peças, máquinas e equipamentos no setor agrícola. Hoje, junto com sua família e através de seus colaboradores, possui uma fábrica de peças e equipamentos agrícolas metalúrgica, onde produzem e comercializam peças e produtos para dentro e fora do Brasil. Contribuição social. Com o início de sua empresa familiar, denominada Prince Partes e Peças Agrícolas, tendo como fundador José Augusto de Prince e Isilda Aparecida de Andrade de Prince, no ano de 1999, e atuante no ramo comercial de máquinas, peças e equipamentos agrícolas, desempenhou esse papel até o ano de 2014, onde o Gustavo José de Prince passou a integrar e compor a sociedade como sócio participativo, iniciando as atividades de industrialização, fabricação de máquinas, peças e equipamentos para agricultura e pecuária. Por meio dessa inclusão de atividades, começaram a buscar por colaboradores de nosso município, a fim de suprir e desempenhar as funções de produção. Nessa caminhada, estão sempre em constante evolução, trazendo qualificação profissional para todo o quadro de funcionários da empresa, com treinamentos e cursos específicos para o desempenho de suas atividades, agregando assim conhecimento científico e técnico, além da ênfase no bem-estar e segurança no trabalho. Hoje, no final do decorrente ano de 2022, graças aos trabalhos conjuntos de colaboradores, empresa e município, evoluíram e estão mais visíveis e prósperos, para que cada vez mais possam buscar contribuir de inúmeras formas com a nossa cidade, seja ela profissional, ambiental ou social. Desejos para o futuro. Gustavo espera que em um futuro breve tenhamos mais reconhecimento por parte das instituições e repartições públicas, que a sociedade como um todo seja mais participativa e atuante no que diz respeito aos seus deveres e contribuições, enxergando os acontecimentos com os mesmos olhos que nos guiam a eleger representantes. Sendo assim, creio que dessa forma tenhamos um ambiente mais justo
igualitário e solidário para crescermos de forma digna e competente. É com muito orgulho que esta Casa de Leis lhe concede esse título de honra ao mérito para sua história de vida e sua trajetória em nosso município. Convido o vereador Claudecir de Assis Pereira para fazer a entrega do título de honra ao mérito ao senhor Gustavo José de Prince. Convido a senhora Maria Rosalina Possani Brumi a ficar de pé para a leitura do respectivo histórico. Maria Rosalina Possani Blumer nasceu em 17 de fevereiro de 1957, filha do casal Antônio Possani e Luísa Esquizato Possani, já falecida. Casada com Américo Blumer, e dessa união tiveram 4 filhos, sendo Sandra Patrícia, Elaine Cristina, Edivandro e Geice Samara. Maria Rosalina nasceu e morou nesta cidade de Dobrada até seus 17 anos de idade. Dentre os sítios que residiu são eles: Sítio Artimonte, Sítio Bertonha, Sítio Teixeira e Sítio Bernadão, de onde saiu quando se casou e mudou para a cidade de Rio das Pedras, mas voltou anos depois e reside na cidade de Dobrada até hoje. Maria Rosalina, quando solteira, trabalhou em várias casas como doméstica e depois que casou, cuida do lar e agora dos seus netos. É com muito orgulho que esta Casa de Leis lhe concede esse título de cidadã dobradense por sua história de vida e sua trajetória em nosso município. Convido o vereador Leandro Luiz de Souza para fazer a entrega do título de cidadão dobradense à senhora Maria Rosalina Possani Brumi. Franqueio a palavra para os senhores vereadores que desejarem fazer uso. Boa noite a todos. Senhores presidente da Câmara, senhor prefeito, vice-prefeito, amigos da mesa, que noite maravilhosa, né? Podemos hoje agradecer a Deus, né, de a gente estar podendo reconhecer esses cidadãos dobradenses, honra ao mérito, com muito orgulho, né? Todos merecedores. E principalmente minha tia Rosa, uma pessoa que fez parte da minha vida, né, tia? Uma pessoa que nos acolheu quando chegamos em Dobrada, criou sua família com muita dedicação e honra, né? Temos aí meus amigos presentes aí, filhos da tia Rosa, netos. Então, para mim, é uma honra dar esse presente para a senhora, tia, esse título. E a todos aí que merecem também, são todos merecedores.
Muito obrigado. Boa noite a todos. Primeiro de que tudo, agradecer a Deus por nós estar reunidos nesta noite com os familiares daqui do nosso município e agradecer também às nossas autoridades, ao prefeito, à primeira-dama, ao vice-prefeito, aos vereadores também, à vice-vereadora Luzia, ao vice-vereador Pereira, e agradecer a todos também, e cada uma história bonita de cada um hoje aqui à noite, né, gente? Que nem a de seu Pedro, eu cheguei aqui, seu Pedro, em 88, o senhor fazia parte da escola de samba na cidade, era muito bonito, eu aí cansei isso aí, seu Pedro, tá? Eu aí cansei, também o seu Luiz, tem uma história bonita, cada pessoa eu tava percebendo ali, tem uma história diferente da outra, né, gente? É uma história muito bonita, que nem Dona Rosa, passou por vários sítios, né, Dona Rosa, aí, trabalhando para vir parar aqui no nosso município, criou seus filhos. Então, a gente vê que é umas pessoas que é merecido, né? Então, a gente fica muito ingrato por essa noite de estar fazendo essa homenagem às pessoas que são merecidas. A gente gostaria de dar para todos uma homenagem, um título deles, né? Mas, cada ano, a gente tem que escolher um. Então, é isso que eu tinha para falar, e uma boa noite a todos, que Deus leve em paz, que nem trouxeram até aqui. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, nobres colegas, senhor prefeito, primeira-dama, muito obrigado por estar nos honrando nessa noite aqui. E ao público presente e todos homenageados nesta noite, acredito que nem nosso companheiro tio Nilson já falou, cada um tem sua história, e uma história mais linda do que a outra. Mas a figura dessa noite é o Pedro Donda, né? Ele é a figura dessa noite. Eu sempre, Pedro Donda, quando eu ainda muito jovem, moleque, de muito trabalho para ele, né? Pulei muito o muro, né, Tatá? Mas Deus abençoe sua vida, tá, Pedro Donda? Por estar aí representando essa figura. Mas nessa noite eu quero falar um pouquinho da pessoa que a gente está homenageando, que é o senhor Douglas. Gostaria de agradecer a senhora Joselene, Felipe Gualante, representando o homenageado ao senhor Douglas Serem Pereira, presidente da empresa que recruta recrutamentos e eventos da cidade de Matão. Nossos agradecimentos ao senhor Douglas, que atualmente emprega duas pessoas do nosso município em sua empresa e vem desenvolvendo um grande trabalho recrutando trabalhadores de diversas cidades da região, especial de Dobrada, trabalhadores para trabalhar em diversas empresas da cidade de Matão, como Citrosuco e outras. Que Deus abençoe o Douglas e todos os funcionários da Eventos. Desejamos que sua empresa prospere cada vez mais e que a Eventos sempre olhe com carinho para os trabalhadores de Dobrada do nosso município. Temporários ativos hoje de Dobrada, 96 temporários. Temporários admitidos em 2021 de Dobrada, 79 pessoas. Temporários admitidos em 2022, 147 pessoas. Dobrada, 360 entrevista. Em 2022, entre as vagas, ajudante de produção, operador, analista de laboratório,
operador de empilhadeira e auxiliar administrativo. Temporários ativos, Santa Ernestina, 57, admitidos em 2021, 61, admitido em 2022, 85. Santa Ernestina, 197 entrevistados em 2022, entre as vagas ajudante de produção, operador, analista de laboratório e operador de empilhadeira e auxiliar administrativo. A gente só tem a agradecer ao senhor Douglas, sucesso para a empresa e continue, sim, olhando com carinho para o nosso município, porque o nosso município é carente da ajuda de vocês. Muito obrigado. Boa noite, senhor presidente, companheira da mesa, os amigos vereadores, todas as autoridades aqui presentes, prefeito Antônio Carlos, sua esposa, primeira-dama Renata, vice-prefeito Tadeu, todas as autoridades aqui presentes, ex-vereadores, Paulo Cedran representando a educação e todos que estão aqui nessa noite. Desde já eu quero parabenizar aqui todos os homenageados, tanto ao título de cidadão dobradense, quanto de honra ao mérito, né? Cada um tem a sua história, cada um aí tem o seu marco, né? Parabéns a todos. Mas eu quero mencionar um pouquinho da pessoa do Cristiano Pedro Pereira, né? Que nessa noite está ganhando aí o título de cidadão dobradense. Então eu quero parabenizar o Cristiano pela pessoa que ele é. Um menino que na sua infância aí teve uma dificuldade tremenda, onde ficou vários e vários anos em cima de uma cama, na onde começou a andar com os seus 8 anos de idade, né, venceu aí, graças a Deus, uma paralisia infantil. E no meio de toda essa dificuldade, no meio de todo esse vento, ele nunca baixou a cabeça, sempre de cabeça erguida, pé no chão, enfrentando muitas das vezes os preconceitos, mas nunca baixou a cabeça, né? Estudou muito tempo ali na PAI, na cidade de Matão, uma instituição que sempre ajudou muitas pessoas e ajuda até hoje, e o Cristiano foi um deles na qual a PAI abraçou a causa dele, acolheu ele, e ali, naquela escola, ele aprendeu diversas coisas, né? Aprendeu ali o artesanato, hoje é profissional aí na área do artesanato, faz diversas situações, e ali na PAI também ele aprendeu seu amante do esporte, né? Como foi mencionado aqui nas palavras da doutora Josiane. Cristiano aí disputou aí vários torneios de karatê e pelo APAI da cidade de Matão disputou também vários torneios de futebol, corrida e trouxe muitas medalhas para a cidade de Dobrada. Foi destaque ali no supermercado Salata, quando trabalhou. Foi destaque no supermercado Palomax, também trabalhou ali na prefeitura de Santa Ernestina. Deixou a sua marca ali na Cambuí por diversos anos, trabalhou ali também, deixou a sua marca. E eu tenho aprendido muito com o Cristiano, olhando muitas das vezes pela dificuldade que ele passou e muitas das vezes ainda passa. E eu me lembro que um dia, ainda muito novo, ali com meus 13, 14 anos de idade, e eu também, para muitos que não sabem, eu também tenho uma deficiência, né? Uma deficiência visual, na onde eu perdi 90% de um olho e 80% do outro, né? Poucas pessoas sabem, mas a gente também aí tem essa deficiência e muitas das vezes a gente também enfrenta o preconceito. Mas tudo isso não desanima a gente, só faz a gente cada dia mais ser mais forte, erguer a cabeça, pé no chão e vamos que vamos lutar pelos nossos sonhos, pelos nossos objetivos. Eu me lembro que um dia, ali por volta de 13, 14 anos de idade,
E a gente era muito, assim, na escola, né, aquelas brincadeiras, e as pessoas sempre... Nós, pernambucanos, usamos o termo de caçoar, né? E as criançadas caçoavam. Olha o ceguinho, olha o quatro olho. E um dia eu olhei para o Cristiano e falei, rapaz, esse menino, né, com toda essa dificuldade, não andava muito bem ainda, tinha vencido a paralisia, mas andava ainda meio que tropicando, dificuldade no falar. Eu falei, está sempre com um sorriso no rosto, eu preciso ser igual ele. E a partir daquele dia, eu aprendi uma lição. Falei, eu não quero nem saber quem vai falar que eu enxergo muito ou pouco, eu vou levantar a cabeça e vou fazer igual o Cristiano. E a gente tem vencido esse preconceito, essa dificuldade, e eu tenho aprendido muito com o Cristiano. Cristiano é um exemplo vivo, é uma história de vida aqui para a nossa cidade, e como eu já mencionei, ele representou a PAI em vários lugares. Vários lugares, e não só foi lá por ir, não, viu? Trouxe diversas medalhas, diversos troféus, amante do esporte. Então eu quero deixar para vocês nessa noite, talvez você chegou aqui meio triste, meio angustiado, com alguma dificuldade. Eu quero dizer para você nessa noite, nunca desista do seu sonho, levanta sua cabeça, pé no chão, olha para o alto, porque é de lá que vem o nosso socorro. Nunca desista dos seus sonhos, ainda que todos digam que você não vai conseguir, mas a última palavra quem dá para a sua vida é Deus. Então, desde já, eu quero parabenizar o Cristiano e todos os homenageados dessa noite. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, nobres colegas vereadores, autoridades presentes, prefeito, a primeira-dama, nosso vice-prefeito e a todos que estão nesta plateia hoje. Meu boa noite a todos. Eu quero parabenizar a todos os homenageados desta noite, todos com o seu mérito. Venho aqui dar os meus parabéns ao senhor Edenildo dos Santos Siqueira, Luiz Roberto Lima, Cristiano Pedro Pereira, Pedro Donda, o nosso Pedro Donda, da fanfarra, o senhor Douglas Pereira, a Elaine, o Gustavo Príncipe e a Dona Rosa, todos merecedores desta homenagem desta noite. Meus parabéns a todos. E venho falar aqui do meu homenageado, que é meu sobrinho. Venho falar, Marcos, que desde os 21 anos essa pessoa trabalha, sempre foi, desde os 20 anos, dos 21 anos, foi empreiteiro de turma, sempre contribuindo com o nosso município, sempre dando emprego. Lá atrás se dava, ele tinha 8 ônibus, né, comandava a equipe, hoje 6 ônibus, empregando mais de 300 braçais rurais. Meus parabéns por contribuir com o nosso município. Viu? Meus parabéns mesmo, de coração. E continua sendo essa pessoa maravilhosa e sempre se dedicando ao próximo. Meu boa noite a todos. Com a permissão do senhor presidente, eu gostaria de retratar ao senhor vice-prefeito, não citei o seu nome,
mas agradeço pela sua presença e a presença também de alguns, a Luzia, Paulo Cedran, exclusivamente, minha esposa saiu. Ah, ela deu uma saída. Cadê ela? Cadê? Opa, vem aqui, ó, levanta a mão. Cadê ela? Levanta, cadê? Eita, meu Deus do céu. Se não, gente, eu ia dormir na casinha do... A Palominha hoje ia ter um companheiro, tá bom? Muito obrigado. Gostaria também de agradecer a presença também do pastor Cícero, que acaba de chegar. Boa noite, senhor presidente, membro da mesa, a presença da nossa autoridade da cidade, o vice-prefeito Tadeu, primeira-dama, parabéns, e todos vocês que estão presentes nessa casa hoje à noite, né, meus parabéns, né, principalmente vocês que hoje foram aqui nessa casa homenageados, né, eu fico muito satisfeito, né, de estar hoje aqui, né? E também agradecer as pessoas que estão em casa assistindo a gente online. Né? Eu gostaria de falar um pouco, né, pela pouca história que eu conheço dessa família maravilhosa, né, essa família da Elane e Cristina Brumet, né, uma família bonita, né, que de onde veio, né, do Rio das Pedras, e até hoje convive aqui na nossa cidade, né, de Dobrada. Os parabéns à sua família, mas a de todos também, não desprezando, que hoje estão aqui, né, contando um pouco das suas histórias. Maravilhoso, né? Então, isso mistura muita sociedade, pernambucano, alagoano, paulistano. Então, Dobrada, eu digo, Dobrada é uma mãe. Dobrada é uma cidade de coração aberto para todos que vêm para aqui e sonhar ter a sua oportunidade. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado a todos que estão presentes nessa casa. Que Deus acompanhe você de volta, como ele trouxe vocês até aqui. E para encerrar todas as minhas palavras, eu desejo para cada um que estão aqui dentro e que está nesse momento assistindo a gente online, um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, né? Porque daqui a pouco a gente não se encontra mais, muitos, não conheço todos que estão aqui, então já estou deixando também um Feliz Natal e próximo Ano Novo para vocês. Boa noite, senhor presidente, membro da mesa, nobres colegas vereadores, senhor prefeito, primeira-dama, vice-prefeito, público presente, autoridades presentes, funcionários desta casa e público que nos assiste online. Primeiramente, eu quero parabenizar a todos os vereadores pela escolha dos homenageados desta noite. Também parabenizar todos os homenageados. Vocês se destacaram em nosso município. São exemplos de pessoas e, por isso, estão sendo aqui homenageados nesta noite. Exemplos de cidadãos. Mas eu quero falar do meu homenageado dessa noite, Pedro Donda, o qual eu tenho com imenso prazer e alegria, Pedro, que eu venho falar um pouco hoje de você. Pedro, do alto de sua simplicidade, você soube fazer a diferença em nosso município. Funcionário público exemplar,
soube conduzir seu trabalho com dignidade e amor. Foi um grande incentivador dos bons costumes, da cultura popular e esportes, mas foi na música como maestro que se encontrou. Formou a fanfarra com alunos das escolas e, por muitos anos, contribuiu para manter a música presente em nossa cidade, pois Dobrada é a terra da música. Recordo que, nas datas comemorativas, grande parte da população saía de casa e se reunia nas calçadas da rua principal do centro para assistir à fanfarra e o desfile que abrilhantava as festividades da nossa cidade. Cursei o primeiro grau e o colegial, como se falava na época, na Escola Vereador Antônio Comer, onde tive o privilégio de conviver com você. Quantas lembranças boas nesta noite vieram à minha mente. Nossos tempos de escola. E você, Pedro, sempre de bom humor, muito calmo, sorridente, paciente, brincalhão, cuidando de todos nós na hora do intervalo e das aulas vagas. Porque, dos nossos 14 aos 17 anos de idade, ainda brincávamos de correr em volta da escola. E você e o saudoso Mané Monese, quantas voltas deram em volta dessa escola para fazer a gente parar de correr? Quantas, hein, Pedro? E cuidava de nós com muito carinho e dedicação, e de todos os alunos desta escola. E quando sentávamos no pátio, você contava os causos e a gente sorria muito. Tudo era muito engraçado. Também lembro-me que me chamava de Marta Rocha. Lembra? Que saudade desse tempo, Pedro. Saudades. Você merece todo o nosso respeito e admiração. Você foi um exemplo de servidor público, hoje já aposentado. Exemplo de maestro na banda e na fanfarra. No esporte, exemplo de cidadão, de filho, de esposo, de pai, de avô. Um exemplo a ser seguido por nós. Você, Pedro, faz parte da história do nosso município. E para finalizar, eu quero dizer que aprender música, conhecendo e participando de uma banda ou fanfarra, é viver as alegrias que só a música pode proporcionar. Pedro, gratidão é o sentimento que posso definir nesse momento. Deus te abençoe. Boa noite, senhor prefeito, senhora Renata, primeira-dama, vice-prefeito Tadeu, senhor presidente, membros da mesa, nobres colegas vereador e presente, e os homenageados. Queria também parabenizar as pessoas que nos assistem online. Queria agradecer a presença do Dr. Paulo Cedran, está aí, é uma honra ter o senhor aqui nessa casa. Queria agradecer a presença da ex-vereadora, presidente da casa, Luzia Anacleto Gorni, meu colega e amigo Pereirinha, tá, Pereira? Muito orgulhoso de ter você aqui presente. E quero também agradecer a presença do pastor Cícero, tá? Seja bem-vindo, é um prazer ter o senhor aqui. A nossa presidente da BCC, Maria de Lourdes, a Duda, seja bem-vinda, Duda, muito orgulho de ter você aqui e muito grato pelo que você faz pelas pessoas da nossa cidade. Muito obrigado. Queria
agradecer todos de coração, todos homenageados. Por quê? De uma forma ou de outra, cada um de vocês fez alguma coisa para a nossa cidade. Tá? Ou na educação, ou no trabalho, ou na prestação de serviço, ou até mesmo no carinho, no respeito pelas pessoas. Então, a gente, eu quero deixar de coração todos os agradecimentos em nome da população Dobrada, pelo que vocês fez, não só por nós, políticos, mas por toda a nossa cidade. Muito obrigado. Queria direcionar direto ao meu amigo, chama Singo, alguma pessoa que eu sempre tive uma admiração. Eu acho que ele chegou até a ficar surpreso de eu ir lá procurar ele e falar, Gu, eu quero te homenagear. Por que eu fiz essa homenagem ao Gu? Por acompanhar o trabalho que esse menino vem fazendo, o emprego, o esforço que ele vem fazendo, conseguir montar uma firma que você tem, como você tem hoje, com a sua estrutura e o seu trabalho, sem ter, a gente percebe que você tem a ajuda dos seus colaboradores, da sua família, mas do órgão público tem muito pouca ajuda. Tá? Então, eu quero deixar aqui, Gu, meus parabéns do fundo do coração, continua assim, e Dobrada tem muita... Só agradecer por você, o que você faz por Dobrada. Muito obrigado, e deixar também aqui meus feliz Natal e um próspero ano novo para todos vocês, e que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado. Boa noite a todos. Primeiramente, agradecer a Deus, né, por a gente estar presente aqui num dia tão especial de entrega de título de cidadão e título de honra ao mérito para cada um de vocês, merecedores, né? Boa noite ao seu prefeito, primeira-dama, ao vice Tadeu. É com grande alegria que temos a presença do Dr. Paulo Cedran, né, a presidente da VCC, a Duda, né? Muito obrigado, a ex-presidente dessa, presidente da Câmara dessa casa, a Luzia, né? O ex-vereador Pereirinha, meus sinceros agradecimentos a toda a população que está presente hoje nessa Casa de Leis. A gente para e pensa na caminhada de cada um de vocês e na história de cada um de vocês, né? E de cada um cidadão dobradense, né? A gente para e pensa cada um papel de cada um de vocês que tem feito para cada um cidadão de Dobrada. A gente só tem a agradecer imensamente, né? Deus, nós somos gratos, gratidão eterna por cada um de vocês, por cada um representar a Dobrada, por cada um fazer seu trabalho social, seja ele, né? Hoje Dobrada é uma cidade carente, onde a gente vê tantas pessoas passando por dificuldade, mas a união faz a força, né? Meu sincero agradecimento a cada um. Venho falar um pouco do meu homenageado, né? Edenildo, né? Uma pessoa que espetacular. Uma pessoa que sempre vem ajudando Dobrada. Né? Tive o grande prazer de trabalhar na empresa Cambuí, onde sempre está abrindo as portas para a Dobrada, não só a Dobrada, mas as demais regiões. Né? Sou muito grato mesmo, a cidade é grata por cada um emprego que a empresa Cambuí fornece à nossa cidade. Obrigado, Denildo, obrigado. Eu passei por uma passagem onde eu tive o privilégio de trabalhar lá. E o Edenildo chegou em mim assim, e muitas pessoas passavam dificuldade, e não esqueço nunca de uma passagem que passei. Tinha um trabalhador que estava passando por dificuldade. Né? E o que o Edenildo fez por essa pessoa me chamou muita atenção, que a Veja fala assim, a Veja nenhum pai fazia por um filho. E ele estendeu a mão para essa pessoa e chamou a mim, né? Hoje não está presente aqui a Simone, Simone também faz parte da Cambuí, trabalha lá, sempre ajudando também a nossa comunidade. E ele chegou e chamou essa pessoa, e chamou a mim e a Simone. E chegou esse rapaz, ele tinha perdido uns dias de trabalho e estava previsto a ser dispensado. E Denildo chegou assim, falou para ele, chamou a mim, chamou a Simone, falou assim, o que você precisar, a gente está à disposição em ajudar. Esqueça o passado. O que importa é o presente. Uma nova história começa daqui em frente.
Parabéns, Zenildo. Parabéns por sempre estar pensando no próximo. Uma vez você falou para mim assim, eu agradeci por sempre estar ajudando aqui a dobrada com cestas básicas no social. E eu lembro assim, Denildo, muito obrigado por estar ajudando a nossa cidade, a cidade carente. Aí você falou com as palavras, ainda é pouco diante, é pouco o que nós faz. Quando a gente faz com amor, pode ter certeza, Denildo, que é muito para Deus. Né? Parabéns mesmo por sua atitude, parabéns por representar a dobrada. Porque você representa a dobrada, não só dobradas, mas as nossas regiões próximas à dobrada. Né? Tenho a grande honra de Deus e ter me dado a oportunidade de conhecer a cada um e a cada uma a história de cada um de vocês. Muito obrigado de ter essa oportunidade. Fico muito feliz. Que Deus abençoe imensamente a cada um de vocês. Pode ter certeza que cada um de vocês, hoje a população de dobrada, se sente homenageados através de cada um de vocês. Parabéns. Que Deus abençoe imensamente a cada um de vocês e ao trabalho de cada um que faz, ao prefeito, ao vice, aos demais vereadores. A gente sempre para e pensa assim, nós vereadores fomos homenageados através da população para representar a cada um. Então, parabéns a todos os vereadores, parabéns à administração, parabéns a todos. Né? Que Deus abençoe imensamente a cada um e que a gente tenha um próspero Natal cheio de muita paz, felicidade, amor e um próspero Ano Novo com muita alegria e renovações. Muito obrigado a todos. Franquei a palavra, a tribuna está livre para os senhores homenageados que desejarem se manifestar. Boa noite a todos. É uma honra estar presente aqui. Primeiro, quero agradecer a Deus, tá, por mais um dia de vida. Por estar podendo ajudar alguém sempre. Um ditado que eu tenho comigo, a gente ajuda e sem olhar quem, tá? Acho que eu tive o privilégio de Deus colocou na minha vida o Messias. Acho que ele ficou com a gente lá na Cambuí por 6 meses, Messias, é isso? Aprendi muito com ele, tá? E a cada dia a gente pode ser melhor. Temos bastante pessoas, não sei falar precisamente qual que é o número de pessoas hoje funcionando na Cambuí de dobrada. Nós temos um número grande de pessoas lá em dobrada. Marco Chances está com a gente lá, faz várias safras. Tá? Parabéns para você também, Marquinhos, que você sempre está ajudando, está colaborando. Enfim, Messias, quero agradecer a você pelo convite, tá? Quando você me convidou, é uma honra estar na cidade dobrada. Agradecer a todos presentes aí, os vereadores, o prefeito, primeira-dama, o vice, tá? Dobrada é uma história na minha vida. Tenho muito que aprender ainda com dobrada, com o pessoal. Sempre estamos fazendo entrevistas lá na empresa. Temos vagas para tratoristas. Né? Se alguém de vocês aqui tiver alguém para indicar, estou à disposição. Pode mandar currículo pelo Messias. O Messias me envia via WhatsApp. E estou aqui. Quero fazer mais por dobrada, por Matão. Enfim, estou em Matão desde 89. Tá. A palavra hoje que eu deixo aqui para encerrar aqui, a minha palavra hoje é gratidão. Gratidão a Deus, a tudo. Minha esposa presente, Roseli. Meu filho, Cauã, vai fazer 16 anos. Meu filho, João Pedro, que vai fazer os 9 anos. Obrigado por você estar presente aqui. É uma honra. Obrigado a todos.
Franquei a palavra ao doutor Paulo Cedran. Gostaria de dar uma palavra. Franquei a palavra ao senhor. Boa noite a todos. Gostaria de agradecer a presença de todos aqui nessa sessão solene. É o segundo ano que a gente está acompanhando. É uma honra também ser homenageado. Já tive o privilégio, fui homenageado pelo então vereador Marco Comer, né, como cidadão do Bradense também. Parabenizar o presidente, toda a mesa, o senhor prefeito, vice-prefeito, todos os nobres vereadores, e estender em primeiro lugar um convite, né, falei com o Vinícius antes de começar a sessão, estender um convite a todos aqui. No dia 14 de janeiro de 2023, a nossa paróquia São Francisco de Paula vai estar comemorando o seu centenário. Eu sou o coordenador, né, o presidente dessa organização do centenário, o padre Vinícius, né? Eu sou o coordenador dessa comissão, então estender em público aqui o convite para todos estarem presentes na missa, né, do dia 14 de janeiro de 2023, onde nós estaremos comemorando 100 anos de instalação, né, canônica, né, 100 anos de criação da nossa paróquia, né? Alguns vereadores estavam presentes no dia 14 de janeiro de 2022, o prefeito, a primeira-dama, né, a Renata, o vice, eu não lembro todos os vereadores que estavam presentes, quem estava? Tinha a Marta, a Silvia, a Claudecir, eu não lembro todos, olha, desculpa, Nilson, os que estavam presentes. A gente vai estender o convite a todos de novo, toda a Câmara aqui, Vinícius estava presente, eu lembro, todos os homenageados, enfim, todo o público que está participando, então fiz questão de vir aqui, em primeiro lugar, para fazer esse convite. Eu sei que está sendo transmitida a sessão, né, para que a gente comemore 100 anos de criação da nossa paróquia. São 100 anos de criação e 100 anos da presença já de Jesus, da presença de Deus aqui na nossa cidade. Na época era vila, né, de Dobrada, né, na Ses Maria dos Cocais, né, 100 anos aqui. Então, fica esse convite. Dando continuidade ao que a Marta falou, não posso deixar de agradecer, né, em nome de todos os homenageados de hoje, os novos cidadãos obradenses, ao Pedro Donda. Né? Não tem como, né, deixar de falar dos homenageados, não tem como não falar do Pedro Donda. Né? Então, enquanto a Marta falou, passava um filme na nossa cabeça, eu vi o Carlos também se manifestando, passa um filme na nossa cabeça, né, Pedro? Quando a gente lembra de Dobrada, aí, de 30, 40 anos atrás, e a hora que eu cheguei, que bonito saber que você está sendo homenageado. Para mim, você não seria, porque eu achava que você tinha nascido em Dobrada. Então, aqui a gente aprende mais um pouco, né? Aqui também é aula de história. Aqui na nossa Câmara de Dobrada também é aula de história. Então, a gente lembra, eu falo isso para o Totó lá na escola, né? A gente circula lá para aquela escola tentando resolver os problemas. Então, eu falo aqui nessa parte do jardim, era as roseiras do Pedro Donda. O Pedro Donda circulava pela escola, ele sabia onde tinha todos os problemas, onde ligava todas as tomadas, onde resolvia tudo, tudo que você tinha que conversar para resolver de problema da escola vereador Antônio Comer, você conversava com o Pedro Donda. Então, não tinha, né, como, né, Pedro? Nós trabalhamos junto lá, eu era vice-diretor à noite, né, a gente ficava lá à noite, né, enfrentando os abacaxis, os problemas. E era divertido contando piada, escutando os causos, aprendendo bastante. Que honra, né? Que bom a gente poder conviver assim, né? E na minha certidão de nascimento, as testemunhas é Pedro Donda e o Mané Monese, né? Certidão de nascimento. Padrinho de casamento, né? Os padrinhos de casamento, testemunho de casamento do casamento dos meus pais, o Pedro e a Dona Zumira. Então, a história é longa, né? E que bom que a Marta lembrou dos desfiles. E se Deus quiser, o Carlos está aqui, a Renata, a gente já conversou um pouquinho. E quem sabe a gente reativa, né? Com o apoio aqui dos nobres vereadores, a gente reativa a nossa fanfarra. Estão lá os instrumentos guardados, né? Estão lá na casa da Marlene, fica guardado ali na esquina.
né, perto do posto de gasolina, fica guardado ali na esquina os instrumentos. Nós temos duas fanfarras patrimoniadas na Escola Vereadora Antônio Como. Precisa ser dar uma reformada, né? E quem sabe a gente consegue, através da prefeitura, contratar que vai ser o maestro da fanfarra, como o Pedro era, né? Para a gente conseguir pôr essa fanfarra para sair no desfile, conseguir fazer o desfile, né, Carlos? Quem sabe para o ano que vem ou para o outro, enfim. E a gente saia com um bom desfile aqui em Dobrada novamente, a gente faça aquela atividade cívica, como a gente conseguiu fazer esse ano em março, aqui em frente à prefeitura, né? Nós fizemos um ato cívico no dia do município, né? E aí eu vou fazer uma cobrança, se Deus quiser, todos os nossos vereadores, né, vice-prefeito, todos os funcionários da prefeitura, o Claudecer cobrou aquele dia com razão, eu dou razão para ele. Ele cobrou com devida razão. Quem estava presente lá no ato cívico em comemoração à emancipação política e administrativa do nosso município? Isso é ato cívico, né? Teve a festa do peão, foi muito bonita, sim, mas o ato cívico que marca a emancipação política e administrativa é lá em frente à prefeitura comemorar. É ali o poder público, é ali que nasce o poder da nossa cidade. E quem representa o poder maior é o prefeito, é o vice-prefeito, é ali o poder. Como é a Câmara, o poder legislativo é aqui, a autoridade máxima é o Messias. Né? No dia que a gente estava aqui na sessão, o Messias... Eu falei, vem falar, né? Eu falei, se o presidente autorizar, né? A gente vai aprendendo e vai respeitando, porque é um constante aprendizado. Então é isso, ato cívico, né? Emancipação política e administrativa da nossa cidade, é isso. Né? Então, todo mundo lá. Eu lembro que o padre Vinícius ia falar assim, ô, Paulo, mas hastear a bandeira. Eu falei, sim, hastear a bandeira, porque lá em Jaboticabá o bispo hasteia a bandeira com o prefeito e o presidente da Câmara. Aí eu falei, então vamos hastear a bandeira. Renata lembra disso, né, Renata? A gente organizando isso lá na porta, na saída da igreja. E deu tudo certo junto com a Janete, foi tudo muito bonito, muito bem organizado. Tentamos fazer o melhor possível. A gente erra, né? A gente reconhece os erros, mas a gente está sempre procurando acertar. Eu acho que isso é a grande vantagem nossa enquanto ser humano. A gente está caindo, mas levantando e vão tocando para frente. E obrigado por a gente poder estar aqui falando, esclarecendo o que eu tinha que esclarecer. Parabenizar aí todos os homenageados, né? Cada um, se eu podia falar. Alguns eu não conheço, aprendi aqui. Seu Luiz, Cristiano, Elaine, Rosalina. Não tenho o que falar, né? O meu primo, né? Primo também, o Gustavo, o Marcos, né? O Marcos também trabalhava, a Silvia não falou, mas o Marcos também trabalhou aqui na sorveteria, lembra, Marcos? Em frente, a gente ficava no bar ali, eu vinha tomar sorvete aqui, né? Então, são várias histórias que a gente tem para contar. Desejar também a toda a população, desejar a todos aqui presentes um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para todos, e muito obrigado pela oportunidade. E dizer que a escola, dizer que nós, lá, da Escola Vereador Antônio Comer, a diretoria de ensino, a supervisão de ensino, que eu trabalho lá na diretoria, estamos à disposição para o que precisar, para as nossas escolas, para a gente estar sempre melhorando a nossa cidade. Conte com o nosso apoio e a nossa colaboração de sempre. Obrigado, viu, gente? Muito obrigado por tudo. Convido o senhor vice-prefeito municipal Emerson Tadeu da Silva para fazer uso da palavra. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhor prefeito, primeira-dama, senhores homenageados. Em nome dos ex-vereadores Luzia e Pereira e dos meus ex-professores Maria Augusta e Totó, boa noite. Gostaria de parabenizar todos os vereadores pelos homenageados, pelo senhor Edenildo, pelo trabalho vem prestando pelo nosso município, o senhor Luiz Roberto, se não for o Luiz da Zélia, a gente não conhece, né? O senhor Cristiano, acho que uma das pessoas que mais tem a presença na nossa Câmara,
que desde quando eu estava como vereador aqui nessa casa, sempre presenciou, sempre esteve presente nessa casa. Acho que foi um dos vereadores, é uma das pessoas que mais tem presença assídua nessa casa aqui, né? Cristiano, nosso amigo conhecido como Langa, né, Cris? Marcos Sanches, nosso amigo Marcos. Douglas, conheci aqui, representado pela Elaine. Elaine Blumer, amiga. Nosso amigo Edivando também, irmão, né? Tá aqui também. Gustavo, Dona Maria Rosa, Rosalina. E é claro, queria agradecer e parabenizar essa noite, também como o Paulo disse, o senhor Pedro Donda, né? Que acho que todos aqui que estudaram na vereadora Antônio Comer têm uma história com o senhor Pedro Donda. O senhor Pedro Donda, quando a gente, eu e meu irmão, éramos estudantes da escola vereadora Antônio Comer, apelidava nós de cabeça de formiga, não sei por quê. Falava que a gente tinha cabeção, então é cabeça de formiga. Cabeça de saúva. Então, acho que todos têm uma história com o seu Pedro. Uma pessoa que aqui, né, tem uma história grande com o nosso município. Então, queria parabenizar a todos os homenageados, parabenizar a todos os vereadores. E desejar um Feliz Natal e um próspero ano novo a todos. Muito obrigado. Convido ao senhor prefeito municipal Antônio Carlos de Matos para fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Quero cumprimentar o presidente dessa casa, Messias, primeira secretária Márcia, segundo secretário Gilvan, minha esposa, meu vice-prefeito. Em nome do Marcinho, quero cumprimentar todos os vereadores, Paulo, vereadora Luzia, vereador Pereira, por 2 anos mandato nessa casa aqui, 2 mandatos, Maria Augusta, Totó, né, e os demais presentes aqui, principalmente os nossos homenageados. Então, é muito prazeroso estar nessa casa aqui, na qual fui 2 mandatos também de vereador, 2 vezes presidente dessa casa. Então, eu me honro muito estar hoje nesse dia aqui, um dia especial para todos vocês. Né? Senhor Enildo Santos Cambuí, eu, como prefeito aqui, quero te agradecer por tudo que você fez e vem fazendo por Dobrado, né? Dando emprego, abrindo as portas para os nossos cidadãos dobradenses. Muito obrigado. Senhor Luiz Roberto Lima, Luiz da Zélia, não é? Obrigado, né? Pelo seu restaurante, sua empresa, dando emprego para a nossa cidade aqui. Tá, muito obrigado e parabéns pela homenagem do tio Nilson, que prestou para você, tá bom? Obrigado por tudo. Cristiano, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa que está sempre presente, sempre ajudando o próximo, né? E parabéns, viu, Cristiano, por tudo que você fez e vem fazendo, levou o nome de Dobrada para várias cidades. Obrigado. Marcos, uma pessoa da área rural, um empresário que sempre trouxe emprego para a Dobrada, vem fazendo, sempre procurando o melhor para os nossos trabalhadores rurais, desde o seu ônibus, sempre cuidando, sempre fazendo o melhor para dar um conforto durante as viagens e trazendo emprego para a Dobrada. Muito obrigado, viu, Marco? O senhor Douglas Pereira, né, representado pela Joselene, tá? Agradeço por tudo. Sei que tem os funcionários que trabalham na empresa de vocês aí. Muito obrigado. Levo meu abraço a ele. Tá? E estamos aqui à disposição, o que precisar. Tá certo? Muito obrigado.
A senhora Elaine Cristina, parabéns, tá? Deus te abençoe, obrigado por tudo, pelo serviço prestado no nosso município. Muito obrigado, uma pessoa honrada, uma pessoa que se dedica muito, eu sou testemunha disso, parabéns. O Gustavo, parabéns, Gustavo, por tudo que você vem fazendo por Dobrada, hoje no, com a sua empresa, juntamente com o seu pai, meu amigo, né, no, que vem trazendo emprego para a cidade, está construindo no parque industrial, né? Então, parabéns mesmo por tudo que você vem fazendo para a cidade aqui, dando emprego, tá? Muito obrigado. E a dona Maria Rosalina, conheço muito tempo, a sua família, pessoas de índolo, pessoas maravilhosas, a senhora que sempre procurou fazer o melhor, seu marido, né, seus filhos, que a gente tem uma honra e um respeito muito grande. Né? Então, e por último, como todo mundo aqui, não tem como deixar de falar. Seu Pedro Pedrão. Né? Fizemos parte da fanfarra, onde eu tive a honra e a satisfação de poder tocar na sua fanfarra, porque era o senhor que comandava aquilo lá. O senhor era o maestro, o senhor era o organizador, o senhor era tudo. O senhor era o mestre. Tive a honra também de tocar vários carnavais junto com o senhor. Né? Então, eu tenho que agradecer muito por tudo que o senhor fez, nós, aluno, pela escola estadual, né? Por tudo que o senhor... esse carinho que o senhor tinha. E não posso deixar de lembrar as coxinhas da dona Zumira. Quem provou jamais esquecerá. Não é verdade, dona Zumira? Então, gente, a gente brinca, mas é a pura verdade. Eu quero desejar a todos aqui felicidade, que paz, né? Que saúde para todos vocês, homenageados, para o público presente. Que Deus abençoe todos nós. E quero aproveitar a oportunidade, esqueci da Duda, perdão, Duda, presidente da VCC, né? E quero aproveitar a oportunidade aqui para convidar todos, dia 14 de dezembro, em frente à rodoviária, nós vamos fazer o Natal Feliz, né? Com a parceria com a Rádio Cidade FM de Matão. Então vai ter várias coisas, brinquedo, Papai Noel, espero que vocês divulguem, ajudem a divulgar. Vai ser dia 14 na rodoviária. É isso. Mas eu quero deixar aqui meus cumprimentos a todos, desejar a todos um feliz Natal, um próspero ano novo, que Deus abençoe todos nós, que nós podemos caminhar com verdade, sem mentira. Olhar na cara de um e ser correto, ser honesto. Isso não tem preço. Isso é a coisa mais importante da vida de cada um de nós. É procurar sempre falar a verdade. Nunca tentar, em cima de uma mentira, levar vantagem. Porque um dia a casa cai. Um dia a conta chega. É isso que eu desejo. Apenas uma lembrança. Mas eu desejo a todos um feliz Natal e um próspero ano novo. Que Deus abençoe todos nós. Muito obrigado. Não poderia de agradecer aos funcionários dessa casa, né, ao Vinícius Ramos, ao Emilson e à doutora Jô, porque para essa homenagem estaria acontecendo é através deles, pelos trabalhos que desenvolvem aqui nessa casa. Meus sinceros agradecimentos aos funcionários dessa casa. Né, antes de fazer, de encerrar, gostaria de convidar ao pastor Cícero para fazer uma oração de encerramento. Boa noite a todos. Quero agradecer a Deus por este dia e também por essa oportunidade. Boa noite ao senhor presidente, o Carlos, primeira dama, vice-prefeito. Que Deus venha abençoar a vida de cada um.
Neste momento, nós vamos fazer uma oração para que o Senhor continue nos abençoando. Curve a sua cabeça. Senhor, meu Deus, meu Pai, querido Deus e amado Jesus, te damos graça e te agradecemos, meu Deus, por este dia e pelo fogo de vida que o Senhor tem nos concedido. E aqui estamos, neste lugar, dentro desta casa. Alcança cada um com teu poder e a tua graça, e nós te pedimos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que Deus o abençoe em nome de Jesus. Nada mais havendo a tratar na presente sessão solene, agradeço de coração a presença dos senhores homenageados e familiares, colegas, vereadores, demais autoridades e público presente que habilitam essa noite em nome de Deus. Declaro encerrada a presente sessão solene, dobrada, 2 de dezembro de 2022.